Pessoal, a Ada está prestes a romper a essa acumulação triangularizada que seria a onda 2 dela. Vocês veem que se a gente romper com força 0,49, aí ela só vai parar em 0,51, 0,52, que seria o target da, dessa virtual onda 3 que vai se formar. Hoje, até agora, a máxima bateu 0,3944. Se romper 0,49, aí ela inicia oficialmente a onda 3. Na projeção, a nebulosidade verdeada. Segue ganhando bastante espessura, o que demonstra que as forças compradoras estão totalmente no controle da Ada. As três linhas do canal de Keltner seguem agressivamente apontadas para cima. Daqui a pouco eu volto com XRP, Binance Coin, Atom, Polkadot Kusama. A Gix disparou. Vou fazer a Gix também. E quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.